Insider, Sejam bem-vindos a mais um Insidercast e hoje diretamente de Portugal. Não, não, nós não estamos em Portugal, mas a nossa convidada está lá. Para responder a principal pergunta que a gente recebe todo dia aqui no Insidercast e outros produtores de conteúdo em áudio também recebem: será que é possível ganhar dinheiro com podcast, com conteúdo multiplataforma, distribuído na internet? Então, nesse episódio, a gente vai falar sobre monetização de podcasts e como essa mídia que vai crescendo cada vez mais no país pode ser aliada de produtores de conteúdo e agências e as empresas também. Para conversar com a gente sobre isso, a gente recebe hoje a Ananda Garcia, gerente de marketing e parcerias da Spreaker, uma plataforma de hospedagens de podcast. Ananda, seja muito bem-vinda ao Insidercast. Oi, Bárbara. Bom dia, boa tarde, boa noite. E muito obrigada pelo convite. Adoro falar sobre esse tema. Estou super feliz de bater esse papo com vocês. Nós também estamos muito felizes de te receber aqui hoje. E é lógico que não estou sozinha. Estou com eles, os meninos de ouro do Insider Cash. Ele, iluminado como sempre. Aqui, ali, acolá, em qualquer litoral deste Brasil baronil. Cleiton Lúcio, tudo bom, Cleiton? <laughs> Oi, Bárbara, tudo bem? Ananda, muito obrigado por estar nos convite. E também nós temos aqui ele, menino de osso, Fábio Oliveira. E aí, Fábio, tudo bem? Poxa, opa, muito bom estar nessa nave aqui do Insidercast. Cleiton, não tão bem quanto você e a Bárbara, estão na praia, e não tão bem quanto a Ananda, que está em Portugal, lá comendo aquele delicioso bacalhau, aquela alheira portuguesa. Hum, que delícia. Olha só, já vou emendar aqui a primeira pergunta é, referente à questão da monetização de podcasts. Todo mundo pergunta para a gente, vocês estão ganhando dinheiro com podcast? Essa pergunta todo produtor de conteúdo recebe. Então, vamos desmistificar isso de uma vez por todas? Então, a gente trouxe a Ananda aqui para responder essa pergunta para a gente. Ananda... Dá para ganhar dinheiro com podcast hoje em dia ou isso é um mito? Não, com certeza dá para ganhar dinheiro com podcast, mas tudo depende, né, do momento, do estágio de, na, na sua jornada de criação que aquele podcaster está, né? A gente pode falar de, de diferentes casos. Vamos de repente começar com os podcasters iniciantes, né? Que é o caso. Né, da grande maioria, eu acho que se a gente se a gente pensar assim, no fator ganhar dinheiro, né, ganhar dinheiro, a gente pensa que ok, de repente eu vou tirar um salário disso, essa vai ser a minha principal fonte de renda. Nesse caso, eu diria que é muito difícil, né, uma pessoa que começa sem ter uma audiência, sem ter uma comunidade, sem ter tido um blog, um canal do YouTube, dificilmente, né, vai fazer dinheiro desde o início, né. O que ela pode fazer e isso sim é uma maneira, né, de gerar recursos, né, de uma receita para o podcast é investir em pequenas coisas diferentes, né? A gente tem as, a monetização programática, né? Uma coisa que o Spreaker tem, por exemplo, tem os programas uh, de afiliados. Tem uh, menções de marcas, de repente, a pessoa pode tentar fazer uma permuta com alguma marca, se ela está interessada em receber produtos, também tem produtos licenciados que o podcast pode vender, né? Sei lá, criar camiseta, uh, moletom, boné, do podcast, pode criar um programa de membros, né? Para dar alguns benefícios ou até conteúdo exclusivo, e através dessas uh, coisas, né? Elas se somam, e aí, ao longo dos meses, o podcaster iniciante vai começar a geral uma receita. Sem dúvida. Mas falando dos, dos grandes criadores de conteúdo, né? É óbvio que tem aí vários recursos tecnológicos, inclusive, para os podcasters, podcasters monetizarem ali todo o seu catálogo de áudio. Né, a gente também, no Spreaker, tem o, a monetização programática, o gerenciador de campanhas e outras coisas, né? Que ao longo do, do nosso papo a gente pode aprofundar melhor. Que sim, o, o podcaster grande, sem dúvida, ele, por ter a sua audiência já consolidada, ele consegue muito mais facilmente é, monetizar o seu conteúdo, sem dúvida alguma. Ananda, agora falando sobre marca, né? é, quais são as vantagens que as marcas têm em anunciar em um podcast em relação aos outros meios de publicidade? É, Por que as marcas deveriam focar um pouco mais a atenção delas nos ouvintes né? e no público que consome conteúdos em áudio? É, bom, tem até uma. Eu trouxe aqui um dado é, da Edison Research, que é um, uma instituição de pesquisa que realizou uma pesquisa uh, sobre consumo de podcast no ano passado, que fala que 50 por, 54% dos ouvintes de podcast estão mais propensos a comprar é, algo que é anunciado no podcast. Evidentemente que essa pesquisa foi feita no mercado americano, né, que não tem a ver ainda com o nosso mercado no quesito. Monetização no quesito consumo de podcast, mas a gente tenta se espelhar neles porque assim como o Brasil cresceu muito no YouTube, a gente acredita que ele vai crescer muito no podcast e poderá atingir esses, esses números mais grandiosos. Mas então é o que essa pesquisa nos mostra, né, É que de fato o ouvinte do podcast ele está mais é propenso a consumir aquilo que é anunciado e ele está mais atento ao conteúdo. É interessante porque mesmo que aquele ouvinte esteja realizando tarefas assim físicas no seu dia a dia, andando de bicicleta, indo no supermercado, passeando com o cachorro, aquela coisa que todo mundo já sabe que a gente faz enquanto ouve podcast, ele está com seus ouvidos ali muito atentos, né? E se a gente comparar com redes sociais é, esse essa, esse ouvinte, não, né? O, o usuário da rede social ele, ele se distrai muito mais, ele é muito mais bombardeado com conteúdo. Um outro fator é que o podcast exige que a, que a pessoa tome uma ação, né? Geralmente ela vai lá, ela vai no celular, ela vai abrir o aplicativo de ouvir podcast, ela vai no seu podcast e vai ouvir. Enquanto que nas redes sociais muitas vezes tu tá ali passando, nem tá prestando atenção no que tá acontecendo, tem mil telas abertas em vários lugares e. Tu é bombardeado com anúncios que às, às vezes são irrelevantes. Então, eu acho que as marcas podem. devem, inclusive, fazer esse experimento de anunciar em podcast e mensurar qual é o retorno, né? Porque uh, se tu encontra um podcast de nicho que conversa muito bem com a tua audiência, a chance de converter é bem maior do que anunciar nas redes sociais. Amanda, Minha percepção. Eu queria que você explicasse pra gente um pouquinho do que é o streaker. Quais são os benefícios que a plataforma traz para os criadores de conteúdo e para as agências também? Sim, então, o, o Spreaker dá para. Ou a Spreaker, enfim, dá para dividir em, em duas partes principais. A gente tem o aplicativo de gravação, que é o Spreaker Studio, disponível para desktop e também para celular. Né? Ele é mais dedicado para pessoas que queiram ou fazer uma live de podcast, e fazer o podcast live e depois transformar no arquivo gravado, ou que não precisam de tanta edição, porque tu grava e já distribui para os agregadores. Né? Então a gente tem o, os apps de gravação. E a gente também tem o que a gente chama de CMS, ou Content Management System, que nada mais é que a nossa plataforma para fazer a hospedagem, a monetização e todo o gerenciamento do podcast. Essa plataforma é, é bem simples, tu não tem que ser tipo a ah, nerd de tecnologia de podcast para fazer. Né? Tu faz o upload do teu arquivo de áudio, coloca a imagem de capa né do teu, do teu podcast, coloca a, a descrição dos teus episódios, a descrição do teu podcast. É, e faz todo esse. Assim, deixa ele prontinho só para apertar os botões de cada agregador e enviar o teu podcast para lá. E além disso, né, uh, O Spreaker tem as ferramentas de monetização. Então, para o, o podcaster, digamos, pequeno, médio ou até grande, mas que não seja uma empresa de podcast, a gente tem um programa de monetização programática, né? Que permite que ele faça, que o criador de conteúdo faça pedidos de anúncio. Então, por exemplo, nesse episódio eu quero três anúncios no tempo tal, tal e tal. eu consigo especificar muito bem onde eu quero né, ter esses anúncios rodando e se há anúncios disponíveis, esses anúncios vão rodar no teu podcast. então é uma maneira até parecida assim com o com, com YouTube sabe eles vão rodar de forma dinâmica, eles vão variar dependendo da geolocalização do teu do teu público e tal inclusive recentemente o Spreaker lançou uma ferramenta que é o detector de silêncios então tu faz o upload do teu episódio e ele vai te inclusive te dizer quais os melhores pontos dentro do episódio para tu colocar os anúncios é para que não interfira com o que tu está falando né para não cortar tua fala no meio e tal é, os publishers ou os veículos de comunicação né eles têm acesso a ferramentas mais robustas no Spreaker eles têm acesso a um gerenciador de campanhas que é uma coisa que a gente pode fazer uma comparação assim grosso modo com com um gerenciador de anúncios de Facebook, por exemplo, e ali ele vai rodar diferentes campanhas, ele vai negociar o CPM, né, o custo por mil impressões, ele negocia direto com seus patrocinadores, ele vai definir o público-alvo, a geolocalização, em que episódios que ele quer rodar essas campanhas. Então, essa é uma grande vantagem para quem é publisher ou grande criador de conteúdo. E os anunciantes, né, também podem entrar em contato com o Spreaker para anunciar nos podcasts que estão hospedados no Spreaker, né? Eles podem definir os podcasts de interesse, os assuntos de interesse, a geolocalização, a duração da campanha e dá para rodar, por exemplo, assim, ah, uma campanha de um, Dia das mães, eu só quero que rode no mês de maio, nessas regiões do Brasil, nessas cidades ou nesses estados. Então, isso isso é possível, e, e dessa forma o Speaker consegue atender o criador pequeno, médio, a empresa de podcasts e o, e o anunciante. Eu não sei se eu consegui é, explicar bem se ficou claro, porque são várias coisas. Vocês podem perguntar, se não ficou claro, gente. Ficou super claro, a gente entendeu os lados aí da moeda. E eu queria te abordar agora uma novidade. A gente acompanhou aí na imprensa o lançamento do Hub, que é um, uma funcionalidade que permite que um podcast anuncie em outro podcast. Isso eu achei fantástico. E até lembrei de uma estratégia passada que muitos podcasts têm feito collabs para crescimento das, dos próprios podcasts. Uma forma também que a gente nunca tinha imaginado de colocar anúncio em outro podcast do mesmo um podcast terceiro. Conta a gente quando que essa novidade vai chegar aqui no Brasil. A gente viu que já foi lançada nos Estados Unidos. E, e, e como que são, vão ser feitas essas funcionalidades? Como que vai ser feito na prática? É, isso é, isso é muito legal. Eu tô bem animada para que isso seja lançado fora dos Estados Unidos. O Speaker lançou o AdHub no fim do ano passado e até o fim desse ano, né, o plano é, sem dúvida, expandir para outros mercados. É essa informação que eu tenho, né? Então vamos torcer para que o Brasil esteja incluído, eu não vejo motivo para que não esteja, né? Então, quem sabe também no Brasil a gente vai poder utilizar o AdHub. Ele funciona, ele na verdade nasceu de uma ideia de tornar o anúncio em podcast acessível, não apenas para os podcasters irem lá e fazerem seus anúncios, mas para que um pequeno comerciante, uma marca que não tenha Uh, acesso ao, a, a, por exemplo, não possa pagar por uma campanha gigante para anunciar num podcaster que é um publisher, para que ele vá no Ad ele compre créditos de anúncio, ele faça o upload do seu áudio ad e rode uma campanha. Então, a, a ideia é tornar o anúncio em podcast acessível para podcasters, mas também para outras, outros segmentos, para anunciantes como um todo. Funciona assim, o, o podcaster, né? O anunciante, ele vai no nosso AdHub, ele tem ali planos diferentes que ele pode, pacotes diferentes que ele pode comprar com créditos, e esse crédito dá acesso a campanhas, né? Que vão rodar por um período delimitado, de acordo com o, o crédito. Né, existem várias, várias opções assim de, de preço. É, o podcaster ele pode informar qual é a geolocalização em que ele quer rodar esse anúncio e também a categoria de podcasts que ele quer mirar, por exemplo, ah, eu falo o meu podcast, por exemplo, eu não consigo utilizar em Web Hub, porque eu estou aqui em Portugal, mas dando um exemplo uh, de como funcionaria. O meu podcast fala sobre viver em Portugal, ele é da categoria cidades e lugares, viagens e lugares, então eu quero anunciar em outros podcasts que falam sobre sociedade e cultura, viagens e lugares, Coisas que tenham a ver com o meu assunto, né? Então, o podcaster pode delimitar o público-alvo e criar uma campanha. Então, o que ele precisa né? é o dinheiro né? para poder comprar os créditos e o arquivo de áudio, que é um arquivo de 30 segundos, ele grava o seu ad, coloca o ad ali, e esse, esse ad, esse anúncio vai rodar nos, pod, nos outros podcasts que estão hospedados no Spreaker e que tem a ver com esse. Enfim, com, com o seu público-alvo. Assim, Funciona mais ou menos dessa forma. Ananda, e como funciona a mensuração, tanto para o anunciante quanto para o podcaster? Como eles podem mensurar os resultados deles? Sim, eu vou, eu vou falar assim de, de modo geral, tanto para quem, um podcaster que utiliza o Hub quanto para quem anuncia é, no Spreaker, né? O que o anunciante tem, seja ele um podcaster ou uma, um. Um anunciante, né, de uma marca, uma marca e tal, ele tem acesso ao número de impressões que aquele anúncio gerou, né, em cada um dos dias, né. Tu pode ver ali, ah, tal dia gerei tantas impressões e tal. É, tu tem acesso à localização onde o teu anúncio foi mais ouvido, né, em determinados dias, e também às categorias de podcast em que o teu anúncio rodou. Né, tudo isso tu delimita ao criar a campanha, mas depois no, no, no relatório tu pode ter acesso. Então impressões, geolocalização, categorias de podcast e, e só para deixar claro porque eu acho que existe um, um pouco de dúvida sobre as impressões do anúncio. A impressão nada mais é que quando aquele episódio foi ou reproduzido é, praticamente por inteiro, né? E o anúncio foi ouvido ou quando ele foi baixado, né? Para o telemóvel, Eu ia falar telemóvel, bem portuguesa, para o celular, né? Tu coloca ali para baixar, por exemplo, no, num agregador de podcast, né? E ele também vai gerar uma impressão. A impressão significa que aquele anúncio ou aquele episódio teve contato com o dispositivo, seja porque carregou todo ele e tu ouviu, seja porque tu foi lá e baixou. Então, essa é a impressão. Mas, mas tem mais uma coisa: isso é o que o Spreaker fornece, mas os anunciantes podem trabalhar com URLs com parâmetros personalizados, com parâmetros UTM, com códigos de desconto, e através dessas URLs ou cupons de desconto, o, o, o anunciante pode ver se aquele anúncio teve algum resultado, né? Uma outra maneira que ele tem de mensurar a campanha de áudio. Ananda, agora entrando mais na parte prática da produção de podcast, quais são as ferramentas que você considera assim imprescindíveis para quem quer fazer os conteúdos, para quem quer virar um podcaster, para quem está começando nessa jornada? Então, eu quero começar falando da hospedagem, porque eu estava eu tava pensando, né, se a gente pensa sobre divulgação de podcasts, a própria hospedagem faz a diferença, é, porque, por exemplo, hoje no, no Spreaker, né, tu pode fazer, copiar o código para fazer o embed do teu, dos teus episódios num blog, num site, né, isso é uma maneira de divulgação, tu pode fazer um... Um autocompartilhamento, um compartilhamento automático no Twitter, as pessoas podem ouvir o teu podcast dando play no Twitter, tu pode mandar ele para várias redes sociais, então é, o Spreaker é uma plataforma de hospedagem que permite que tu não só é, gra né, grave, hospede e monetize o teu, o teu conteúdo, mas também que tu já envie ele não só para os aplicativos de ouvir. Como né, podcast, Apple Podcast, Deezer, etc. Mas também mande para as outras redes sociais, né? Isso eu acho que é bem bacana. Um, um aplicativo que eu gosto bastante é o Headliner. Inclusive, o Spreaker tem uma integração com o Headliner também, tu consegue mandar ele rapidinho. E o Headliner cria aquela os, os chamados audiogramas, que são as imagens. Uh, pode colocar ali uma foto, a foto do teu episódio, com uma onda de áudio, né? Então, tu consegue colocar no, no Instagram, ou no Facebook, ou em qualquer rede social que tu, tu quiser. Um, tu pode até mandar para YouTube, né? Um, um trechinho do teu, do teu episódio, né? Porque não só gravar com qualidade e tudo mais é importante, mas também divulgar. Eu acho que uh, ter recursos para divulgação é importante, porque é isso que cresce a tua comunidade e como consequência permite que tu monetize, né? Então, o headliner é interessante. Eu acho que o headliner é uma coisa porque, tipo, para quem está começando, já começa a utilizar esses recursos de compartilhamento, de em vez de compartilhar uma imagem estática, tenta fazer um audiograma, ele ressoa, ele ressoa, não é a palavra, ele repercute melhor, porque as pessoas já conseguem ter um gostinho do que vai ser aquele episódio, sabe? Mas para quem já está ali num ritmo de produzir, mas sente que precisa de que precisa dar um up, que precisa melhorar alguma coisa. Duas coisas que eu recomendo é tentar fazer a transcrição do episódio. E isso é possível. Tem aplicativos que fazem isso e, e dá para contratar um freelancer para fazer, ou o próprio podcaster pode fazer, mas é muito trabalhoso. Então a dica que eu dou é utilizar o próprio YouTube aquele recurso de criar legendas para o YouTube. Gerador automático de legendas, ele po tu pode colocar o teu podcast é uma gambiarra, tá gente? Mas assim funciona. Coloca o teu podcast, né, no YouTube gera as, as legendas, depois exporta aquelas legendas e corrige. Vai ter muito trabalho, mas é interessante porque o teu podcast vai ser mais facilmente encontrado. Se tu coloca aquelas uh, aquela transcrição num blog, por exemplo, nossa, é, é muito mais fácil, sabe? Porque é através do que está escrito que o Google vai indexar aquela informação, né? Então, transcrever um episódio é bacana, né? Se tu quer também dar um, dar um gás assim, em, em atrair mais público. E uma outra coisa que eu acho bacana é usar uh, compartilhar com a tua comunidade via e-mail. É, no Spreaker também, tu pode fazer uma integração com o Mailchimp. E quando sai um novo episódio, tu consegue disparar um e-mail para a tua audiência. Mas veja bem, né? São pessoas que tu tem autorização para teus e-mails. Tu tem a tua audiência criada lá no Mailchimp, né? Tu tem os e-mails dessas pessoas e aí tu dispara também o teu episódio por e-mail. Esses dois últimos, eu acho que não é exatamente para quem tá começando, é, a menos que a pessoa já queira começar colocando ali mais um gás. Mas eu acho que essas três coisas são bem bacanas, assim. São boas práticas. Nossa, quantas dicas maravilhosas! Né? <laughs> a gente eu fala demais. Desculpa. Não, demais. A gente está adorando esse episódio. Está tá sendo super objetivo, pelo contrário. <laughs> que bom. E você, como uma profissional é, desse mundo do áudio, você falou da versatilidade que o áudio proporciona. Isso a gente tem falado para os nossos clientes, para os nossos prospects, dos benefícios de, do, da proximidade que o áudio traz para o ouvinte. Mas o que você tem visto aí de tendências? Você que mora em Portugal. Trabalha numa empresa multinacional e também tem visto de tendências aqui no Brasil, quando se fala em áudio. Revela para gente aí o que, que você tem visto de diferente nesse mercado. É. Bom, não falando apenas de podcast, mas de, de áudio como um todo, é, eu acho muito interessante é, esse recurso dos assistentes de voz de ler as notícias do dia, né, por exemplo. E aqui em Portugal, eu não tenho Alexa, eu não tenho assistente de voz, por acaso, e eu não sei se esse recurso é utilizado na maneira como eu ouvi dizer que no Brasil funciona. Então, eu tenho uma amiga que ela utiliza Alexa e ela diz que ela consegue alguns veículos de comunicação. A Alexa lê as notícias do dia com. E não é a Alexa falando, né? É, é o próprio jornalista do veículo de comunicação, né? Então, a minha percepção é que o, o próprio veículo envia, né, para esses assistentes as suas gravações e a Alexa reproduz, né, esse, as notícias do dia com a voz dos jornalistas. Eu acho isso fantástico. Eu acho que isso é só uma coisa muito pequena no universo, né, que vai crescer muito mais. E falando de assistentes de voz, é. Acho que foi em 2019, não, não, foi, foi em 2020. Né? Foi em 2020 que o Google anunciou que estava começando a transcrever podcasts, isso nos Estados Unidos, né, para facilitar a descoberta deles. Então, lá nos Estados Unidos, dá para falar: ah, eu quero um podcast que fala sobre animais. Né? O Google vai te dar uma lista. Mas a ideia é que no futuro é, a pessoa possa falar um trecho. E assim como o Google busca texto, né, no seu mecanismo de busca, ele possa também buscar áudio. Porém, até conectando com o que eu estava falando antes, o Google só consegue indexar se aquilo está transcrito. Então, eu acho que cada vez mais uh, essa tendência de transcrever podcast vai, vai virar uma norma, que, assim, é muito trabalhoso. É, o ideal é que seja automatizado, né? Para que, que a descoberta de podcast uh, pelos mecanismos de busca seja facilitada. Então, eu espero que o Google uh, implemente isso de transcrever, de oferecer essa transcrição também em outros mercados. E tem uma coisa que eu gosto muito, que eu vejo que alguns sites no Brasil têm, que é uh, não sei se vocês já viram mas, por exemplo, tem o um post, tem um, um site, tem o um blog, e para cada matéria do blog, né, cada artigo, reportagem, tem a reprodução daquele texto em áudio. E não é uma voz robótica, é uma pessoa mesmo. Tem empresas que prestam esse serviço. É, eu acho que. Eu não sei bem como é que se fala, se é Vuzer ou Voser. Eu acho que é Voozer. É uma empresa que eu acho que é brasileira, que presta esse serviço, né, de ler as notícias que estão escritas. E eu acho isso tão prático. Às vezes eu tô. Sei lá, eu quero ler, ler uma notícia, entro num blog, eu quero ler, mas eu estou cozinhando. Eu queria tanto poder dar o play e ficar com aquela narração da notícia enquanto eu estou fazendo, fazendo a minha vida, fazendo as minhas coisas. Então essa é outra coisa que eu acho bacana, assim, que os veículos de comunicação nas suas páginas tenham ali a, a narração, né, a leitura da notícia. Acho que isso são coisas interessantes aí que vão se difundir cada vez mais. Acho eu, eu, a Nanda falando, né? Minha percepção. Ananda, agora eu queria falar um pouco sobre o futuro com você, né? Como é que você vislumbra o mercado de podcast, tanto para produtores, quanto para criadores de conteúdo, quanto para agências, anunciantes? Como é que eles podem é, surfar essa onda melhor? E outra coisa, né? A gente percebeu que tem um relatório da Explica que diz que os podcasts em língua portuguesa são os que mais vão crescer esse ano. O que, é que você diz a, a respeito disso? Sim, a gente notou esse crescimento a cada ano, muito grande no, no Brasil, e é por isso né, que o Spreaker passou a né, traduzir o site para o português, traduzir o CMS, o sistema todo para português. Todos os aplicativos do Spreaker estão traduzidos para o português. E a gente, né, em 2020, fez uma série de webinars né, e co conteúdos educativos sobre podcast, justamente porque a gente notou o um crescimento muito grande na. Criação de podcasts. É, e a gente pode falar que esse crescimento de podcasts de língua portuguesa é, a gente tem acesso à língua, né? Porque no, no Spreaker a pessoa, a, a pessoa seleciona o idioma, poderia ser de vários outros países de língua portuguesa, mas a gente sabe que foi o Brasil que encabeçou, que puxou mesmo, né? Esse crescimento, crescimento da língua portuguesa nos podcasts, e eu acho que o próximo, uh, a próxima etapa, assim, no mercado é a monetização, sabe, eu acho que tem bastante gente que está quebrando a cabeça para entender como monetizar, nós no Spreaker mesmo, nós temos o um programa de monetização programática, mas a gente precisa de mais anunciantes na plataforma, né, para servir esses podcasts com anúncios, né, então, uh, o que a gente está apostando é que nesse ano a monetização de podcasts tanto em nível internacional quanto no Brasil, vão ter um, um crescimento e também vai ter uma consolidação maior da monetização de podcasts, né? Que é uma coisa que no YouTube a gente está tão acostumado, né, a ter, a ter os ads ali interrompendo o vídeo. É óbvio que não é a melhor experiência da vida, mas a gente sabe que para o criador de conteúdo é importante monetizar os vídeos, né? Assim como para o podcaster, uh, para o youtuber, assim como para o podcaster. Então. Uh, mais anunciantes, né, investindo né, no anúncio em podcast, mais uh, podcasters monetizando por meio de menções, uh, conteúdo de marca, mas também por programático, né? Porque é esse sistema que eu falei antes, né? De inserção automática de anúncios. E bom, em questão de tendências, eu reforço que eu acho que a transcrição de podcast pode ser algo que. Não sei se ainda no Brasil, mas aos poucos também vai, vai crescer, mas eu acho que. Nesse ano eu tô apostando mais na, na monetização, Ana, ah, além, além de você trabalhar dentro né, do, do speaker, você também é uma podcaster, né? Uhum. Você, junto com a Pâmela, desde 2019, tem o Caravela Brasileira. É esse nome mesmo, né? Esse mesmo. Ah, já, já estamos fazendo a divulgação aqui do podcast. Ai, ah, gente, da Nami, tô precisando. Então... Então vamos lá depois acessar o Caravela Brasileira para conferir todas as descobertas e todas as iniciativas e tudo o que acontece na vida da Ananda em Portugal, né? Como uma, uma imigrante brasileira em Portugal. A gente queria que você contasse um pouco mais e deixasse aqui reforçado o convite para quem está vendo a gente no YouTube, ou ouvindo a gente no, nos agregadores, sobre o seu podcast. Obrigada, gente. É o momento de vender o peixe, adoro. Estou precisando de ouvintes, não estou brincando. É, realmente é, é muito interessante, né? Poder, é, ao mesmo tempo que eu trabalho com uma plataforma de hospedagem, eu tenho o meu próprio podcast. Então eu posso testar certas coisas que funcionam, certas coisas que não funcionam. A verdade é que esse projeto surgiu como como um hobby, como a vontade de compartilhar algum conteúdo, porque eu venho do jornalismo e trabalhei já em rádio, em TV, e eu sinto muita saudade de ter contato com a criação de conteúdo mesmo, sabe? Então pensei que quer saber, vou criar o um podcast, né? A minha amiga super topou, e aí a gente vem com esse projeto. Acho que agora já está no episódio número 33, o 34 sai na semana que vem. É, é trabalhoso, né? A gente começou semanalmente, depois teve que mudar para episódios quinzenais. E nesse, nesse podcast a gente compartilha um pouco das nossas percepções, coisas, assuntos leves, mas a gente também fala sobre vistos, custos de vida, é, diversidade em Portugal, até temas mais polêmicos também. E é, é muito bom, assim, eu adoro fazer podcast. Eu confesso que eu queria ter tempo para fazer mais podcasts. Enfim, e vocês podem procurar a Caravela Brasileira, tá em todos os agregadores, bem fácil de achar. E por falar nas caravelas, Chegou o momento mais esperado aqui do Insider Cast. É a hora que a gente pede para o nosso convidado tirar o crachá. Você vai tirar <laughs> o crachá do speaker, tirar okay. o seu crachá do podcast. E a gente quer conhecer um pouco mais sobre você. Você comentou que você está em Portugal desde 2016. Chegou na cidade de Coimbra para viver esse desafio na Europa com uma imigrante brasileira. Eu acho acredito que você deve contar muito das suas histórias no próprio podcast. E a gente costuma perguntar para os nossos convidados quais foram os seus maiores desafios profissionais. É, tem muito, muita gente que deve se espelhar também uma história como a sua de querer ter uma experiência profissional no exterior, na Europa, por exemplo. E eu tenho certeza que a sua história vai acabar nos inspirando, inspirando milhares aí de, de ouvintes. Ok, eu vou, vou tentar ser, ser breve assim. É, mas a minha. Hoje eu, eu né, trabalho com conteúdo, mas também trabalho com marketing, e essa migração do jornalismo para o marketing. Aconteceu também porque eu queria muito ter uma experiência tradicional, assim, né? Eu sou uh, do sul do Brasil, eu me sentia até muito isolada geograficamente, eu queria usar idiomas, eu queria ter contato com outras culturas, eu, assim, tudo que eu queria era essa experiência internacional. E aí eu comecei a ver quais eram os caminhos, né? Até que eu encontrei na época um estágio né, em que eles uh, pagariam a minha estadia né, e a minha alimentação, não tinha salário. E eu pensei que a saber vou aplicar para essa vaga de estágio que era em Portugal, que não era o país que eu estava procurando, porque eu queria falar uma outra língua. Mas aí, quando eu cheguei em Portugal, eu descobri que eles falam outra língua. Então, já hoje eu sou fluente, inclusive. É, não, eu sou nível intermediário em português de Portugal. Não, tô brincando. Mas, gente, é diferente, sabe? Não é que nem o nosso português do Brasil. Então. É... Isso já vai fazer cinco anos, né? Eu, eu pensei, não, eu quero. Na época eu já tinha feito a pós-graduação, estava trabalhando com emprego, tudo certinho, mas eu pensei, não, se eu posso fazer isso, eu vou, eu vou arriscar. E foi assim que eu fui parar em Coimbra, né? Fiquei lá cinco meses, depois me mudei para Lisboa. E aí, claro, a vida foi acontecendo. Eu trabalhei para uma empresa, daí depois fui parar no, no Spreaker. E eu fiquei muito feliz, assim, quando eu comecei a trabalhar no Spreaker, porque eu sempre fui muito entusiasta do áudio, do rádio, né, da, e da criação de conteúdo e também de podcasts, né. Eu, eu adorava podcast e, e acho que, sei lá, dez anos atrás, eu escutava podcast no computador, assim, no, no browser, para aprender inglês, eu escutava uns da BBC na época. Então, eu tinha uma relação afetiva, assim, com podcast e foi, foi ótimo, né, poder... Poder trabalhar, começar a trabalhar nessa indústria que eu tanto gostava. Mas em relação a desafios, eu acho que duas coisas a gente pode falar, né? Na, na relação de uma profissional que imigra, se adaptar ao ambiente de trabalho de um local estrangeiro. Né, foi, sem dúvida, foi um choque. Eu posso dizer que eu estou há cinco quase cinco anos trabalhando remoto. tá? Então, eu ia para co-works, ou então, trabalhava de casa. Mas, lá em Coimbra, eu trabalhei presencialmente no escritório por, por um tempo, né, durante o estágio, que era um estágio temporário. E é um ambiente de trabalho muito diferente. Né? A formalidade da sociedade, a formalidade no ambiente de trabalho. É... As relações do trabalho, eu acho que são bem diferentes no Brasil e em Portugal. E eu acho que se adaptar né, a esse novo mundo corporativo foi um, um desafio. É, não posso, não vou dizer assim, ah, é ruim. Não é ruim, não é melhor nem pior, mas é diferente, sabe? E então acho que essa foi, esse foi um desafio, né? E os profissionais de marketing né, que pensam em trabalhar em outros mercados, eu acho que é importante. Além de ter as skills, assim, técnicas, né, a conhecer o marketing, a comunicação e nananã, é também estar tá aberto para se adaptar, se encaixar um pouco, né, e é, se adaptar, mas também trazer um pouco das, do seu jeito, da sua personalidade para aquele lugar onde tu vai trabalhar, porque as pessoas vão ser diferentes do que tu tá acostumado. E no quesito mais é, profissional, talvez mais técnico, é, as, nas minhas duas uh, experiências né, aqui na Europa, é, o meu trabalho consistia muito em conectar essas marcas estrangeiras com o mercado brasileiro. É, não só em questão de fazer texto, apresentar conteúdos, mas também a, mostrar para a empresa, né, não só o speaker, mas para a, a empresa para qual eu trabalhava antes. Como que as coisas eram, qual era a cultura, qual era a necessidade do mercado, qual era o comportamento do usuário, porque isso faz sentido, isso não faz sentido, né? Então, ser um fazer uma intermediação né, esse, entre esse mercado estrangeiro e o mercado de língua portuguesa, eu acho que é um desafio, nunca é fácil, assim, sabe? E principalmente quando a gente trabalha com empresas que são americanas, que, tão, que são às vezes autocentradas né, e estão acostumadas com um certo estilo então acho que essas coisas são esses são desafios interessantes, mas assim eu não coloco isso como coisas ruins não, eu acho que é, faz parte do game, assim, é interessante Ananda, hoje eu sou o portador de más notícias Ah, eu não acredito, o que aconteceu? Infelizmente o episódio tá chegando ao final, nosso ah! bate foi muito bom Eu pensei, nossa, não gravou nada Ai, Clayton, <laughs> não me mata do coração Meu Deus do <laughs> céu Okay. Não, gravou tudo, foi perfeito. <laughs> Mas infelizmente, okay. o episódio está chegando ao final. E eu queria te pedir para que você pudesse deixar um recado final para os insiders e também as suas redes sociais para que eles possam te encontrar depois do episódio. Com certeza. Eu acho que um recadinho que eu vou deixar tem a ver com podcast podcast. É... Não pensem que o podcast é só para quem tem ou para quem quer ser criador de conteúdo, né? Você que é uma empresa pode criar um podcast, você que é uma escola, pode criar podcasts até privados para os seus alunos. O podcast pode ser uma maneira de agregar valor aos seus produtos e serviços. Então, o podcast não é só para quem quer ser podcaster. Você né? pode ser um podcaster que tem uma empresa, né? Hoje, empresas podem utilizar podcaster, podcast até como uma ferramenta de comunicação interna, então. É, sai fora da caixa e pensa que o áudio ele é tendência, gente. É isso aí, tem que fazer. E as, as minhas redes sociais, é Ananda Garcia, em todos as, os lugares, né? Mas nem sempre eu falo só de podcast, eu falo sobre tudo que tá aí na cabeça naquele dia. Ananda Garcia, a rede social do Spreaker é arroba Spreaker, e arroba podcast Caravela Brasileira. Se vocês colocarem Caravela Brasileira nas redes sociais, vocês também encontram. E. Gente, eu acho, eu acho que é isso. Muito obrigada pelo convite, eu amei, adorei esse papo. Nós te agradecemos, Ananda, novamente pelo convite, é, por você ter aceito o convite, na verdade. E eu fiz algumas anotações aqui, que é o seguinte, né? Foi muito legal perceber, por exemplo, que existem várias formas de monetizar o podcast, tanto para o pequeno produtor quanto para o grande produtor. Eu acho que o pequeno produtor ele fica meio perdido, assim. Uma coisa que eu queria falar também para pequeno produtor é o seguinte que tenha paciência, tá? é, Existem cases de sucesso aí que levaram anos para serem construídos e as pessoas hoje elas não têm paciência. Eu acho que tipo assim tem muita gente que faz dois, três episódios, não tem aquele retorno que ela imaginava que teria com milhões de visualizações, milhões de players e desiste. E não, leva tempo. Tudo que é realmente é importante, tudo que realmente tem valor leva tempo para ser construído. Então vá com calma. E de novo aqui é se você conseguir meios e maneiras de monetizar no início ótimo se não continue persistindo que as, os meios e maneiras vão aparecer tá bom outra coisa também que a Nanda disse que eu achei muito interessante também e eu como consumidor eu já tinha percebido isso só que ela veio e trouxe o olhar da empresa é o seguinte né podcasts são meios de comunicação muito eficientes para você vender o seu produto pelo seguinte você vai pegar a pessoa, o consumidor, ou o lead que você está prospectando, em momentos onde ele tem total atenção. Então, seja lavando louça. Ele está lavando louça ali, mas o canal de auditivo dele está aberto para as informações que eles estão recebendo. Andando na esteira da academia. Quantas e quantas vezes eu gravava os podcasts, assim, eu baixava, fazia download no meu celular, para ouvir na esteira da academia? Então, Ou caminhando na rua, ou fazendo uma atividade esportiva. As pessoas estão ali. Sim, fazendo outras coisas, mas o canal auditivo dela está aberto para a informação que aquela pessoa está recebendo. E o ativo mais importante, eu acho que na era digital, é a atenção. As empresas disputam a atenção ferrenhamente nas redes sociais, nos, nos vídeos, em anúncios. E o podcast, às vezes, é deixado de canto. Então, se você, se você é dono de empresa, se você é profissional liberal, pense com carinho em anunciar também nos podcasts, tá? E outra coisa, né? O podcast é para todo mundo, como ela disse no final aí da, da, da fala dela. É para empresa, é para profissional liberal e é para pessoas comuns também. Pessoas que querem comunicar o seu propósito, pessoas que querem passar a sua mensagem à frente. Então, se você tem planos de fazer podcast, faça podcast. Ananda, muito obrigado por aceitar o nosso por convite. Fábio, muito obrigado. Bá, muito obrigado. E Fábio, é com você. Obrigado, Clayton. Poxa, você falou tão bem que tirou até uma parte boa que eu ia falar aqui dessa questão do, da forma de usar o podcast como uma forma estratégica, uma ferramenta para vender um produto e um serviço. Então, eu vou complementar a sua fala, Clayton, falando o seguinte. Ela também é uma excelente forma de relacionamento. A gente aqui no Insidercast tem se relacionado com tantas pessoas, tantas pessoas legais, não só o conhecimento, mas a gente tem feito contatos incríveis então, se você tem um comércio, um pequeno um médio, é importante que você se relacione tanto com o seu prospect, quanto com os parceiros, com seus clientes. E o podcast ele aproxima, porque você tem uma conversa. Você pode convidar ele para participar do seu podcast, pode conversar com ele. Tem muita conversa de bastidor, você gera reputação para a sua empresa. E a gente tem visto também, a gente fez um podcast recente com o Diogo Nogueira, de uma empresa de software. Ele, como um profissional é, de uma empresa de software, consegue explicar no podcast dele temas complicadíssimos da tecnologia de uma forma simples. E ele consegue atrair clientes por meio disso. Isso que é muito legal. Ele usa o podcast de uma forma educativa. Então, se você pensa em considerar na sua estratégia de comunicação um veículo que seja. Fácil de ser consumido, fácil de ser produzido, o podcast é uma ótima opção para você investir. Bom, foi muito legal esse papo com a Ananda. Ananda, foi uma honra te receber aqui. E bah, também foi muito legal estar com você aqui hoje nesse Insidercast. Vou aqui desligando a minha nave e mandando um abração para todos os insiders. Obrigada, Fá. Obrigada, Cleiton. Obrigada, Ananda, por aceitar o nosso convite. Só fazendo uma correção na fala do Fá: não é Diogo Nogueira, Diogo Nogueira é o cantor, é Diogo Junqueira. <laughs> o... o nosso convidado é o Diogo Desculpa, Junqueira. Diogo. É... E eu... A Ananda foi falando durante o episódio, foi passando um filme na minha cabeça, quando ela falou do. Dos, os podcasts da BBC há dez anos atrás. É justamente o tempo que eu trabalho com áudio com podcast. Eu trabalho com isso há 10 anos, é a minha paixão maior. Então, tudo que a Ananda foi trazendo aqui realmente foi passando aquele filme na cabeça. Essa questão dela ter começado semanalmente, aí precisou ajustar para quinzenalmente, com a gente foi um pouquinho ao contrário, a gente ia começar quinzenalmente, ia virar semanalmente, agora virou diário. Então. É, é realmente assim, uma experiência muito enriquecedora para a gente. Como os meninos falaram, você que está ouvindo e vendo a gente, não desista no primeiro, no segundo, nem nos dez primeiros episódios. O podcast demanda tempo, demanda dedicação, consistência, constância. É, como a gente também falou no episódio com o Gabriel Tuller, a gente precisa fazer com amor para que tudo dê certo. E a gente precisa entender que tudo tem o um tempo para maturar a ideia, para a gente criar a comunidade, para a gente chegar nas pessoas. Então, como o Clayton bem disse, não, não se desespere. Tudo na hora certa vai dar certo e tudo vai acontecer. E ainda mais com ferramentas como o Spreaker, que agregam tantas coisas legais como a, a mensuração né, de resultados, a questão da monetização. A agregação, né, o agregamento mesmo do podcast em todos os distribuidores de áudio. Então, é isso: é buscar ferramentas, é buscar conhecimento e não desistir. Principalmente isso, porque se eu tivesse desistido, eu já tinha desistido há 10 anos atrás, quando tudo era mato e todo mundo falava: não, podcast? Hum, podcast não dá dinheiro. O que dá dinheiro é vídeo, é YouTube. E aí vem uma pandemia e fala: olha aí, ó. Vamos ressurgir das cinzas e fazer esse negócio acontecer. Então, eu queria agradecer a todo mundo pela audiência, por estar com a gente nesses mais de 80 episódios do Insidercast. Então, meu muito obrigada mais uma vez a todos os insiders, insiders que nos acompanham. Eu estou até emocionada que eu estou gaguejando já nesse final de episódio. Mas é isso. Obrigada, Fá, obrigada, Cleiton. Ananda, meu, muito obrigada mais uma vez. E. Como todo final de episódio, você já sabe. Se você gostou desse conteúdo, curta, compartilhe em todas as suas redes com todos os seus amigos. Em todas as redes sociais a gente está como @insidercast. E se você tiver uma dúvida, sugestão ou crítica, é só mandar no nosso e-mail contato@insider.com.com. A gente se encontra no próximo episódio. Até lá.